A Igreja Fraternidade Evangélica de Pentecostes na África, em Angola, Bom Deus, foi a escolhida para realizar o culto de empossamento da nova direção do Conselho das Igrejas do município do Cazenga. Nosso Conselho das Igrejas do município estaremos continuamente apoiando o Cauêndo. Nosso Conselho das Igrejas do município continuaremos a vos apoiar naquilo que for possível. Esta é a mensagem que a senhora administradora do distrito vai levar também à administradora municipal, porque está aqui a confirmar que o Calauenda já tem o seu conselho das igrejas. Amém! A unidade das igrejas do Distrito Urbano do Calauenda, a criação de grupos de evangelização e sensibilização aos jovens e apoiar a administração local nos projetos sociais são os principais objetivos da nova direção. O primeiro passo que nós precisamos fazer é unir as igrejas, criar um grupo de evangelização e um grupo de apoio às igrejas, assim como na comunidade. Sensibilizar a juventude principalmente. Nós estamos num distrito com muita delinquência e a igreja precisa estar junto para nos ajudar a administração, assim como a polícia. Esse conselho tem grande ganho porque há muitos jovens que estão na delinquência. Outro entra na comarca, sai e está a voltar nas mesmas obras. Está escrito na Bíblia, aquilo que é impossível a homem, a Deus tudo é possível. Esse conselho vai trabalhar muito na área de evangelização e sensibilizar o jovem, pelo menos deixar o mundo da delinquência. O ato contou com a presença da administradora adjunta para a área técnica do Distrito Urbano do Calauenda, Esperança Marília João, que falou da importância da organização no distrito. O objetivo dessa organização é a união das igrejas para os desafios do nosso distrito. E a administração está satisfeita porque o distrito tem, na verdade, muitos desafios naquilo que é a condução dos jovens, para os melhores caminhos. Sabe-se que não somos nada sem Deus e as igrejas vão nos ajudar quanto a esse quesito. Nós já temos contado com o apoio das igrejas em todas as ações que o distrito faz. A cerimônia de empossamento baseou-se no tema Calauenda, Deus é a nossa bandeira, unidos em Cristo.